Este tipo de trabalho é fundamental, criar provas destas para aqueles que estão no terreno, que no fundo levam os nossos vinhos, que são os sommeliers, são pessoas com formação e que no fundo vão educar os outros. Estes são, digamos, poderão ser os nossos embaixadores, daí fazer conhecer os vinhos, como é que eles evoluem, como é que eles nascem, como é que nós os fazemos. E não é só aconselhar os vinhos, explicar o vinho. Ou seja, grande parte das pessoas não sabe minimamente, alguns nem sabem onde é que fica Portugal, não é? What I've loved about this experience is tasting the older wines, seeing how the Alvarinho in this area can evolve. All tastings are important, right? To like the more you taste, the better your palate gets. How will you know if you don't taste, you know, that kind of thing. But yes, I think that it's important to have these kinds of tastings so that we're exposed to styles and vintages that we haven't had before. It is my first time here in Portugal. I've been really blown away by the diversity of the region. I've been really blown away by the aging potential of the wines as well, the overall quality. One of the things that I try to do on the pairing is to show people things that they haven't tried before that are of very high quality from around the world that I don't think get enough credit. And I think I will definitely be adding the wines of Vinho Verde to that list. São grandes especialistas, são pessoas que estão habituadas a correr o mundo. E eu acho que não vale a pena entrar por aquela via meio académica. E eu tenho uma certa paixão por estabelecer perfis culinários para cada país, para os nossos vinhos. E no caso dos vinhos verdes, eu acho que isso ainda faz muita falta fazer, que é localizar na gastronomia deles o potencial dos nossos vinhos verdes.